Oi, Carolina, que bom você aqui. Vamos meditar juntos. Tô armando. Você já viu o Dilema das Redes? Esse documentário? É um assunto muito sério, mas nada novo, acho que nós já sabemos disso há muito tempo, né? Todos bem aí na sua casa, Carol? Vai quebrar um pouquinho dessa roda aqui de muito trabalho. Vamos meditar um pouco hoje. Domingo de sol, praia cheia. É sempre muito bom estarmos juntos aqui. É uma alegria esse encontro todo dia. Já fui lá, dei um mergulho, a água tá muito boa. É, tem que assistir. Agora hoje eu coloquei também, acho que eu coloquei lá no grupo dos ritos tibetanos, um resumo de um cara da BBC Brasil que fez dos cinco tópicos principais desse dilema das redes. É importante refletir se você já é um usuário. Acho que todos somos um usuário. Quem participou de uma palestra que teve aqui no Espaço Hermógenes da Barra, talvez final de 2018, do pesquisador Lúcio Gonçalves, ele já trazia esse assunto bem claro. Ele já trouxe, na palestra dele, ele já trouxe o conceito bem definido do zumbi digital, que é muito simples. Ele dizia assim, isso em 2018, e assim, quando você se vê na rua digitando, andando digitando, ou quando você vê alguém lendo mensagem digitando enquanto caminha na rua, esse é um zumbi digital. E nós vemos isso o tempo todo, né? E esse dilema das redes fala de um núcleo muito mais profundo de manipulação do nosso cérebro. Aí o Irara, que é uma outra pessoa que eu andei também compartilhando aí um trecho da entrevista dele no Roda Viva, que quem me passou foi a Elisa Kozak, ele vem falar que ficou essencial a prática da meditação, a prática de qualquer atividade de autoconhecimento, mas tenha ela como uma prática de autoconhecimento. E o Irara traz claramente, hoje, o velho ditado conheça-te a ti mesmo, você tem um concorrente muito grande. Seu cérebro está sendo manipulado pelas redes sociais. E aí o dilema de Argedes vai explicar muito bem isso. Então, o Google, Amazon, Facebook te conhecem muito melhor do que você mesmo. Isso faz com que seja extremamente importante, urgentemente, começar ontem, anteontem, a se conhecer um pouco melhor. Então, dentro desse contexto, vou trazer um aspecto bastante importante da prática da meditação. Seja uma testemunha da sua mente. No mínimo, comece a perceber, a reconhecer para onde sua mente te leva. Não julgue. Nesse momento de testemunha, totalmente isento de julgamento, totalmente isento de expectativa, mas tenha sangue frio para reconhecer para onde sua mente te leva. Você só começa a atuar de alguma forma quando você conhece. Se você não sabe para onde sua mente te leva,
Amazon, Facebook, Google vão te levar para qualquer lugar. E vão manter e intensificar essa polarização que se vê no mundo. A polarização, um dos aspectos muito sérios e muito importantes, você acha que aquelas informações que você está tendo acesso são informações verdadeiras. Mesmo que sejam verdadeiras, elas estão relativas àquilo que te agrada, àquilo que você acha que tem como algum valor. Então, aquele outro da polarização, que é o oposto da forma que você vê, ele recebe as mesmas informações de modo verdadeiras a partir do olhar dele. Então, cada vez nós nos distanciamos mais uns dos outros, cada vez nós temos mais verdades, menos interação. Isso é muito sério. Nada do que você interpreta hoje como sendo verdadeiro é verdadeiro. Por isso eu tenho falado, nós estamos vivendo um momento muito difícil, que não existe confiabilidade em absolutamente nada nem em ninguém. Viver num mundo que não se pode confiar é um mundo muito ruim de se viver. Aí cada vez eu estou pensando com mais seriedade de criar essa rede de confiabilidade, que não sei bem como vai ficar, mas de pessoas dispostas a exercitar a confiabilidade e uma rede que possa juntar as diferenças, todos os tipos de diferenças, com um ponto em comum: a confiabilidade. E aí isso não é nada fácil, porque juntar as diferenças, né, manter o ambiente com todas as diferenças efervescentes, é necessário ter um ponto em comum. E aí que possa se tratar, cuidar do ponto da confiabilidade. Ser confiável, compartilhar algo confiável, enfim, algo que tem que ser estruturado, que eu venho alimentando na minha mente. E aí você, vendo esse dilema das redes, você vê o quanto isso é importante. O quanto é importante meditar. E aí não adianta ser uma meditação cosmética só para ficar bonitinho na fita, só para ficar calminho, para continuar dando conta desse mundo muito ruim de se viver. Tem um mundo muito bom de se viver. Esse mundo muito bom de se viver é esse mundo daqui no qual nós nos relacionamos. É um mundo de generosidade, um mundo de compaixão, um mundo de altruísmo. Esse é um mundo muito bom de se viver, possível e real. Ele é real. E eu posso afirmar que é real. Eu vivo essa realidade desde 13 de março de 2020. Eu vivo essa realidade do entrego, confio, aceito e agradeço desde 1992. Mas talvez 95, esse período aí, entre 92 e 95, minha vida foi se estabelecendo, pautado nesses valores. Entrego, confio, aceito, agradeço. E desde 2013, ou desde 13 de março de 2020, vivendo efetivamente da generosidade humana de vocês que estão aí do outro lado, atribuindo um valor àquilo que consideram que tem um valor, atribuindo um valor financeiro também. Então vamos à prática. O texto de hoje do livro continua sendo um texto pesado, porque está abordando corrupção, que é o veneno, o câncer da nossa sociedade, no mundo. E então o texto continua sendo pesado, mas nós vamos passar por ele. Então vamos dar início à nossa prática. Mas o melhor do mundo existe. Existe, nós estamos vivendo esse melhor do mundo. Eu estou vivendo esse melhor dos mundos, né? Vivendo de contribuindo com o que eu considero que tem o melhor de mim, oferecendo. E quando eu ofereço, eu não quero, não estou preocupado e não estou avaliando se você me pagou tanto e pode receber essa informação, ele me pagou aquilo e pode receber aquela. Não tem. Independente
Se vem alguma contribuição ou não, eu estou oferecendo o melhor que tenho e fruto de vivência, de estudo, de pesquisa, de investimento de 30 anos, né? Sendo compartilhado. E tem um retorno disso, sim, tem um retorno, sim, tem um retorno dentro da possibilidade de cada um, dentro da possibilidade de cada um, dentro da generosidade, que é absoluta de todos, né? Que a generosidade, aquele que contribui com R$ 10 tem o mesmo nível de generosidade com aquele que contribui com R$ 900. É uma faixa de contribuição que tem. Tem o mesmo grau. Então, eu estou vivendo no melhor dos mundos. E é possível. Esse mundo existe. Não no mundo movimentado pelas redes sociais. E que também se sustenta nas redes sociais, afinal de contas, aqui nosso relacionamento é através das redes sociais. Não é o fim das redes sociais, que isso é uma balela, nunca mais vai ter, não tem mais fim. É só o tomar consciência. Porque tem uma definição muito importante nisso. Eles definem como usuários. Só em duas posições onde é utilizado esse termo de usuários. Atualmente, o usuário das redes sociais e os usuários da droga, do álcool, dos dependentes químicos. Então, o usuário é utilizado para dois elementos da sociedade. Hoje, o usuário das redes sociais e o usuário das drogas. Isso nós precisamos tomar consciência. E tem como sair disso, é estar consciente, estar fazendo escolhas. Vamos à prática. Vamos unir as mãos no peito, fechar os olhos, se abstrair das redes sociais, do mundo lá fora. Abstrair das redes sociais. É se abstrair do consumo. Tome consciência de si. De uma maneira bem simples, bem clara e direta. Sem julgamento, sem expectativas. Tome consciência como você se encontra nesse momento. Como estão suas emoções, seus pensamentos? Como está seu nível de desgaste físico e emocional no qual você o submete? É você quem submete o seu corpo, suas emoções aos desgastes. Na auto-observação, como está esse nível de desgaste? Como está seu corpo? Como está sua respiração? E intencionalmente, assuma uma postura que lhe proporcione um sentimento de estabilidade, de firmeza e de conforto. De leveza. Só você sabe o que é confortável, o que faz com que você permaneça leve. Uma postura que transmita a você mesmo graciosidade e dignidade. Tenha essa intenção e realize a intenção. Está nas suas mãos, não está nas mãos de ninguém. Se colocar numa postura confortável. Vamos dar início à prática, vibrando o Om 3 vezes. Inspira. Om.
Om Namo Bhagavate Rudraya. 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 Om Namo Bhagavate Rudraya.
Om Namo Bhagavate Rudraya. Om Namo Bhagavate Rudraya. Om Namo Bhagavate Rudraya. Om Namo Bhagavate Rudraya. Om Namo Bhagavate Rudraya. Om Namo Bhagavate Rudraya. Om Namo Bhagavate Rudraya. Om Namo Bhagavate Rudraya. Om Namo Bhagavate Rudraya. Om Namo Bhagavate Rudraya. Om Namo Bhagavate Rudraya. Jaya. Om Namo Bhagavate Rudraya. Shanti, shanti, shanti. Jashi. Mantenha a auto-observação, silencie. Reconheça se sua mente foi capaz de permanecer no manto, ou se ficou entediada, viajou, delirou. A mente deve permanecer unida a você, íntegra, integrada. E passamos à meditação. Começa com o toque de um sino e termina com três sinos. A meditação, a mente deve permanecer unidirecionada. Observe sua respiração no centro do peito. Na área do coração, a sede do amor e da ternura. Tudo o que acontecer fora do movimento da respiração, considere distração. Lide com as distrações, com as inquietações. Com amor e ternura. Lide com você, com tudo e com todos, com amor e ternura. E mantenha sua mente firme, estabelecida, unidirecionada, observando e registrando o movimento de entrada e saída do ar. Você não controla, você apenas observa e registra. A respiração é livre, ela acontece a partir de um impulso interno, que faz com que você inspire. No momento que acontece o impulso e que você inspira, você registra com o SO, S-O. No outro momento, que um outro impulso acontece e faz com que você expire, Ram. SO, Ram. Inspiração, SO. Expiração, Ram. Apenas isso. Dê à sua mente um momento de paz, de serenidade. Repouse a sua mente unidirecionada, observando e registrando a respiração no coração, no centro do peito. SO, Ram. E assim permaneceremos em silêncio, com um claro objetivo, com um claro propósito, o propósito de manter a mente unidirecionada. O propósito de lidar com amor e ternura, com tudo e com todos. A cada distração, a cada delírio da mente, a cada inquietação e aflição,
observe, reconheça. E gentilmente, amorosamente, volte a direcionar a mente para observar a respiração. Faça isso quantas vezes for necessário. Sempre com amor e ternura, diante de tudo e de todos. Sou Ram. Sou Ram. Desenvolva a capacidade do olhar, do observar com distanciamento. De si mesmo. Se estabelecendo assim no ser essencial que habita em você, que é você. O observador. Sou Sou Ram. Mantenha a mente focada num lugar de paz e serenidade que há em você, que você não irá encontrar em nenhum outro lugar no mundo. É uma força interior. Que você reconhece e um dos instrumentos para isso é manter a mente direcionada, vazia de todo o resto. Permaneça, sustente amorosamente
Observe a respiração no coração e registre com o Soham. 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 Vamos unir as mãos no peito, em prece. Absorver, assimilar esse momento. Que tudo que eu pense, diga ou faça, não machuque ninguém. E possa beneficiar a todos. Vamos encerrar vibrando o Om Shanti. Inspira. Shanti, Shanti, Shanti. Samasta loka sukhino bhavantu. Samasta loka Sukhino bhavantu, Samasta lokah Sukhino bhavantu. Shanti, shanti, shanti. Que todos os seres possam ser felizes e bem-aventurados. Paz. Paz, paz. Namastê. Que Deus nos abençoe e nos proteja. Tenham todos um bom domingo, com saúde e paz. Então vamos à leitura. Que eu acho um tema denso, mas bastante importante. Continua Dalai Lama falando da corrupção. O último trecho lido foi: na visão do Dalai Lama, a crise financeira de 2008 revelou, além da falta de responsabilidade moral, o papel importante da cobiça em estimular não só a especulação excessiva, mas também a corrupção. Internet falhou um pouco. Deixa eu ver aqui, então, para ver se não falha na leitura. Essas são as questões da mídia digital. Não tem nenhuma outra. Agora vai falhar e vai voltar. Acho que agora volta mais estável. Então, obviamente, ele não é o único a suspeitar do desvio ético que permeia a cultura do setor financeiro. Congelou muito, né? Acho que agora vai diminuir o congelar. Vamos ver se agora diminui. É porque eu tenho duas redes aqui dentro de casa. Quando fica na outra. Sim, vamos ver se agora. Vamos à leitura.
Alguns usam a expressão capitalismo gangster para descrever negócios aéticos ou mesmo ilegais que prosperam por causa da absoluta falta de transparência. Isso é uma dica muito importante, transparência, hein? Transparência é alguma coisa muito importante. Eu falo para minha filha que quanto mais nós pudermos construir espaço mental e ações na vida, sem que precisamos guardar só para nós, possa ser transparente, mais saudável, mais livre se é. E ele aqui aborda essa importância da transparência em todos os níveis, nível pessoal, na vida do dia a dia, nível social, político, econômico. Seja envolvendo parentes próximos de políticos importantes, líderes políticos que enriquecem com propinas ou pilhagem de recursos naturais, tais empreendimentos só podem operar em segredo, na escuridão. Acho que agora melhorou, acho que agora deve estar picotando menos, não é isso? Sejam transparentes, aconselhou o Dalai Lama a um grupo de empresários. A transparência gera confiança. Já temos aqui um ponto importante para a nossa rede de confiabilidade: transparência. A lacuna de empatia. Quando, sem fazer alarde, se encontrou com um grupo de estudantes chineses que faziam faculdade na região de Nova York, o Dalai Lama lhes disse: é preciso apoiar Xi Jinping, novo presidente do país, nos esforços para combater a corrupção. É um maravilhoso ato de coragem, mas ele precisa de apoio da população. Fecha aspas. Ao se lembrar dos encontros com Mao Tse-Tung na década de 50, na cidade ainda chamada Pequim, o Dalai Lama disse: o Buda era totalmente contrário ao sistema de castas. Até então, até mesmo Mao o descreveu como um revolucionário que lutava por justiça social. Esse comentário fez minha mente viajar no tempo. A época em que conheci John Ogbu, antropólogo nigeriano da Universidade da Califórnia, em Berkeley, que foi fazer trabalho de campo na pequena cidade da região central da Califórnia em que fui criado. Então, isso que vai descrever agora aconteceu numa pequena cidade da região central da Califórnia. Fiquei chocado ao saber o objetivo da pesquisa, o sistema de castas oficioso que havia lá. Ogbu imediatamente percebeu que as minorias étnicas ficavam restritas a uma parte da cidade, enquanto a classe média branca morava em outra, e que, consequentemente, as escolas eram segregadas ao longo de, segundo a visão de Ogbu, uma fila de castas. No momento em que apontou o fato, vi que estava certo. Até então, entretanto, o que era claro como água me era socialmente invisível. Enquanto frequentava estas mesmas escolas, eu jamais pensara no assunto. E essa é uma coisa que esse dilema das redes mostra, que isso intensificou muito esse distanciamento, essa polarização, e você não vê, mesmo sendo claro como água, você não é capaz de ver outras coisas. A desigualdade social desaparece facilmente contra o pano de fundo da vida diária, relegada ao esquecimento por normas e crenças culturais veladas. Uma das formas que a transparência pode assumir é tornar visível esses tipos de preconceito, vistos como naturais, como os ativistas pelos direitos das mulheres e das minorias já viram há muito tempo. A invisibilidade da injustiça social gera indiferença, principalmente em quem detém o poder. Os que sofrem as injustiças, obviamente, têm plena consciência disso.
Essa indiferença é a nossa apatia com a empatia nos gera, faz de nós indiferentes. Para acabar com a indiferença, é muito importante cultivar, fortalecer a empatia. Pesquisas mostram que a indiferença começa no nível dos relacionamentos interpessoais, como uma barreira invisível ao afeto. Em encontros diretos, quem tem maior status social tende a dar muito menos atenção a quem tem status menor, de acordo com os resultados obtidos por Dacher Keltner, psicólogo da Universidade da Califórnia, em uma série de estudos experimentais. Em sessões de 5 minutos para apresentação mútua, o indivíduo mais rico fazia menos contato visual, assentia menos com a cabeça e ria menos. Atitudes que medem a interação. Que o indivíduo menos rico. Na Holanda, ao contar sobre momentos de sofrimento a um desconhecido, o indivíduo mais poderoso da dupla foi, mais uma vez, relativamente indiferente. Keltner descobriu, no entanto, que os menos poderosos e os mais pobres exibem maior disposição a ouvir o outro, seja de maior nível social ou não. Esse diferencial ao mostrar atenção às pessoas, de acordo com a pesquisa de Keltner, aparece em uma empresa quando se compara a habilidade de funcionários de maior ou menor graduação, que a habilidade que funcionários de maior ou menor graduação têm para perceber os sentimentos de alguém a partir da expressão facial. E quando funcionários da mesma empresa interagem, o de maior status não só demonstra menos atenção, olhando menos para o outro, como tende a interromper mais e monopolizar a conversa. Indivíduos com menos recursos e situação mais frágil, como uma mãe solteira que tem dois filhos, dois empregos para pagar as contas e precisa que um vizinho tome conta do filho de 3 anos, dependem de um bom relacionamento com aqueles a quem talvez precise pedir ajuda algum dia. Eles precisam contar com outras pessoas, conta Kettner. Um indivíduo rico, com um filho de 3 anos, por sua vez, pode contratar alguém conforme a necessidade, seja uma babá ou os serviços de uma creche. E isso, sugere Keltner, é uma das razões porque os ricos podem se dar ao luxo de não se conectar a outras pessoas. Inclusive, ignorando-lhes o sofrimento e as necessidades. Quando mencionei essas descobertas ao Dalai Lama, ele trouxe à tona mais uma complicação. Seguidores de determinadas religiões acreditam que uma ordem superior determina o destino de todos. E, como cada pessoa tem de alguma forma merece os problemas que tem, esse merece entre aspas, não há necessidade de ter empatia ou oferecer ajuda. Seja por aceitação tática do sistema de castas, crença nos eleitos ou pela noção de que, no que diz respeito aos despossuídos, Deus os fez assim, atitudes como essas impedem que alguém haja com compaixão. A crença se torna uma desculpa para insensibilidade, e dessa forma a religião aumenta o problema, observa Dalai Lama. Quem considera que a situação desesperadora de alguém se deve ao karma ou à providência divina está totalmente errado, conclui. Por outro lado, precisamos agir, não apenas simpatizar. Então, a empatia é fundamental.
para conectar, para acabar com a diferença. Mas não basta. Não é o que vai mudar. A compaixão através da ação, sim. Não basta repetir. Igualdade, igualdade, mil vezes, argumenta. Mas na realidade, outras forças tomam a frente. E, quando há pouca empatia, os que detêm o poder nos negócios e na política tomam decisões sem ter total conhecimento de como afetam os despossuídos. A desigualdade entre ricos e pobres, ou entre grupos que ficam em desvantagem por causa de preconceitos, se torna invisível, uma norma não questionada. O acesso desigual ao poder é visto como algo normal, particularmente pelas elites que gozam de seus benefícios. E os que sofrem não têm acesso ao poder para tomar decisões que melhorem suas condições de vida. Concluindo, ainda assim, a marca de uma sociedade compassiva está na forma como ela trata as pessoas mais distantes do centro do poder, seja pela identidade de grupo, gênero, classe, riqueza e as gerações ainda por nascer. Aqui ficamos. Continua, no meu ver, continua um texto pesado, mas o texto pesado faz parte, né, de refletir, de trazermos. Essa também, voltando à questão do dilema das redes, essa colocação final também vejo como sendo uma das coisas a pensar. A marca de uma sociedade compassiva está na forma como ela trata as pessoas mais distantes do centro do poder, seja pela identidade de grupo, gênero, classe, riqueza e as gerações ainda por nascer. Né? Então, um dos temas do dilema das redes é essa polarização. Você gosta de uma coisa e as redes sociais fomento e te alimento daquilo que você gosta e cria um mundo totalmente verdadeiro, relativamente verdadeiro dentro do seu ponto de vista, daquilo que que seu cérebro tem como necessidade. Então, você toma aquilo como verdadeiro. O outro também toma aquilo como verdadeiro. Falando claramente, no nosso país, hoje nós temos um Bolsonaro como o Messias, o salvador da pátria, e nós temos um Lula como o derrotador do país, totalmente polarizado. O pessoal que tem afinidade com Lula escuta, tudo que chega na rede social dele é afirmando essa verdade. O pessoal que tem afinidade com o Bolsonaro, tudo que chega nas redes sociais dele é afirmando essa verdade e negando a verdade do outro. É a mesma coisa com ele. Então nós estamos numa total polarização, total polaridade. Uma das soluções que eles dizem, lá no filme, depois do filme, e nesse resumo do cara da BBC Brasil, é: traga essas diferenças para dentro da sua rede social, que é mais ou menos isso aqui, ó. Junte essas pessoas que estão distantes do centro do poder, traga para o centro. Você que está no centro, traga elas, né? Seja por identidade de gênero, de grupo, de classe, de riqueza, traga para dentro. Acolha a diferença. Fomente você a diferença, porque a rede social vai começar a te alimentar com as verdades dos dois lados. E aí você tem possibilidade de discernir o que é verdade. Hoje, nesse momento, o que nós estamos vivendo, estamos zumbis sem capacidade de discernimento, vivendo num mundo que não há nenhuma confiança, num mundo de total isenção de confiabilidade, sendo manipulado e criando verdades que nós acreditamos e vamos alimentando. E o objetivo que tem por trás disso é o consumo. Porque aí você vai consumir aquilo e vai defender uma verdade. Precisamos
intencionalmente quebrar essa rede. E quebrar essa rede não é achar que a rede vai deixar de existir. Uma das receitas que dão, se mete nas diferenças para começar a receber. Vira Lula, plenamente Lula e plenamente Bolsonaro, utilizando uma linguagem do nosso Brasil, né? Que sabemos. Isso está em toda parte do mundo. Utilizando. Que aí você vai receber informações verdadeiras do universo, do mundo do Lula, e você vai receber informações verdadeiras do universo, do mundo do Bolsonaro. E você vai ter capacidade de refletir sobre os dois aspectos. E aí, só uma mente transcendental, uma mente que está estabelecida num observador, que é neutro, é isento, imparcial, pode chegar a uma conclusão pessoal. Precisamos deixar de tomar partido e ser um próprio ser humano com pensamentos. E aí é necessária a diversidade. A unidade só é possível se estiver contida toda a diversidade. A unidade só é possível se estiver sentado na mesma mesa dialogando o macumbeiro, o espírita, o católico, o muçulmano, o hindu, o evangélico. Se todos estiverem na mesma mesa falando de um único tema, sem que cada um precise perder a sua forma de ver o mundo, aí a unidade. Então, a unidade só é possível se estiver contida toda a diversidade. E isso nós precisamos construir em nós. Mergulhar em toda a diversidade para poder ter valores inteiros, únicos. Namastê. Vamos fechar. Que todos os seres possam ser felizes, possam viver em paz e tenham saúde. Que isso possa ser um valor de unidade entre nós. Contribuir para que todos os seres possam ser felizes, possam viver em paz e tenham saúde. Namastê. Um bom domingo. Fiquem em paz. Tchau.